Hoje a TV Portal Correio veio conhecer a Associação Promocional do Ancião, localizada no bairro do Cristo, aqui em João Pessoa. A ASPAM é uma entidade filantrópica que nasceu com o intuito tipicamente de acolher os idosos, de modo especial os idosos pobres, os abandonados, os esquecidos. O contato com a instituição se deu por meio da comunidade Consolação, que recebeu a missão de ajudar na administração. E vindo visitar, eu senti que podia contribuir com o meu trabalho, né? Enquanto profissional, eu também poderia contribuir com a melhoria na qualidade dos serviços prestados aos idosos que são moradores. É uma experiência muito boa, maravilhosa. Assim, eu nunca tive esse contato com idosos. E foi a primeira vez e tô gostando. Então, hoje nós estamos com 66 idosos aqui na casa, com 33 funcionários. A ASPAM tem N dificuldades, necessita da sua ajuda financeira. A ASPAM precisa do seu coração aberto. Muito gratificante poder participar desse meio aqui da ASPAM. E são as pessoas que necessitam do nosso apoio, da nossa ajuda. Para você ter uma noção da realidade, nós estamos com uma despesa financeira só de folha de pagamento de R$55 mil mensal. Fora remédio, fora alimentação, fora materiais de limpeza e manutenção da estrutura e coisa e tal. A sua ajuda será muitíssimo bem-vinda. Mas antes de qualquer coisa, venha conhecer a ASPAM. A ASPAM vai estar de portas abertas de domingo a domingo, de 2 às 4 da tarde. Fica aqui por trás do IML. É muito fácil de você chegar. Então, não só os idosos, mas toda a equipe administrativa da ASPAM vai te acolher muitíssimo bem. Eu só quero sair da ASPAM quando eu morrer, porque enquanto eu estiver viva, eu não saio daqui não.